Ônibus em Belém não é fácil. O vídeo dessa semana é para falar sobre transporte coletivo em Belém. Nessa luta, somos nós que fazemos a economia. A população usou caminhões para ir trabalhar, ou então pediu carona. Um assunto que, cara, não muda, né? Então, confere os arquivos aí da TV Liberal, cada raridade. Igual esse aqui que tá aqui atrás. A Polícia Militar do Estado, que está de prontidão desde ontem, estava cedo nas ruas e nas portas das garagens, onde não houve piquetes. Esta é a garagem de uma das maiores empresas de ônibus da cidade. Ela transporta, em média, por dia, cerca de 150 mil pessoas. Hoje, nenhum ônibus saiu daqui e só vieram trabalhar o pessoal do escritório e a equipe de manutenção. Há mais de 1.300 ônibus em Belém. Até o final da manhã, menos de 10 estavam circulando, protegidos por soldados da PM. Os motoristas e cobradores em greve estão concentrados na Praça do Operário. Até agora, patrões e empregados nem começaram a negociar. Porta desta garagem no bairro da Terra Firme, indício de que a adesão da categoria à greve não foi de 100%. Cobradores e motoristas queriam trabalhar, mas por ordem dos empresários, os carros não foram liberados. O passe acabou em greve e pegou de surpresa 650 mil usuários de transporte coletivo. Os passageiros foram obrigados a descer dos ônibus no meio da viagem. Deviam respeitar mais as pessoas, né, que precisam trabalhar. Você teve atraso no trabalho por conta disso? Eu nem fui, agora que eu vou chegar agora, vou ver se eu vou andando agora. Os grevistas foram mais longe, interditaram as principais ruas do comércio, apedrejaram ônibus e concentraram a paralisação em frente à Câmara Municipal e à Prefeitura de Belém. No primeiro dia, mais de 500 coletivos aderiram ao movimento. Transporte só de van ou táxi. No segundo dia de greve, a concentração dos ônibus no bloqueio da Avenida Portugal foi reduzida pela metade. Ainda assim, o trânsito ficou engarrafado em várias ruas do comércio. Houve discussão entre motoristas e guardas municipais.